Nós temos uma conversação com o primeiro-ministro de Aruba, o senhor Mike Eyman, que ainda está tendo o seguinte de la que a Duna de conhecer. É correto, senhor Harms. Nós estamos em contato ayer e hoje entre o ministro Spies, senhora Westcott e minha persona, tem a conversação com a nossa IBA e intercâmbio também de um texto de uma declaração conjunto. Nós a supraia a solidariedade de parte de país na Holanda, Aruba e Sint Maarten, Paco e povo de Corsó. Naturalmente, desarrollo sina primordialmente da um assunto de política e sistema constitucional interno de Corsó, pero naturalmente nós estamos partindo no reino e ora que tem a rede grande para o nosso sistema democrático de qualquer de país do reino, está nesse lugar para nós estar solidário um para o outro. E desarrollo de ayer naturalmente está involucrado um reto importante para Corsó e tanto de parte de Aruba, Sint Maarten, Holanda, nós estamos de Kerpa e o povo de Corsó sabe que nós estamos de cerca e nós estamos solidários com o processo naturalmente difícil que Corsó está passando dentro, mas nós temos toda confiança que mirando e caminhando com o ruolo escolhido de governador que chega a um governo interino, que o governo interino aqui e seja a esperança também que não se expressa em declaração conjunto, que o governo interino aqui por guia e processo tem eleição livre, eleição caminho com todo partido para participar de maneira tão costumbre na Corsó e com a constelação política nova que tem a maioria. Depois de eleição, forma um governo que não se possibilitará com o reino e com o Corsó, naturalmente, por seguir conhecer um desenvolvimento mais estabil e, naturalmente, com mais tranquilidade que tem no momento na aqui. De uma declaração pública, senhora Spies está durante a conhecer com a Holanda, de caso de governo holandês, está reconhecer a constitucionalidade de governo interino com a juramentar era tarde. Aruba também está aqui? Seguro que sim. Nós, naturalmente, temos um novo valor no sistema constitucional que nós temos. Que nós temos um governador que tem um rol importante em mira agora que tem uma maioria do parlamento para sustentar um gabinete e naturalmente nós estamos parados de certa distância fora de desenvolvimento, pero nós não temos nenhum motivo para dúvida que o governador Kutkodrag ou sua waarnemend senhora van der Pluijm Vrede se evaluação correto de que tem uma maioria para sustentar um governo interino de processo aqui. Naturalmente, tem discussão com o Biden, mais detalhes riba inteiro processo, que o Minota Quere está assinando seu lugar para nós, dentro de ensaio, mas que nós não apreciamos um pouco se isso aí suceder de uma outra parte do reino de um desenvolvimento ou um debate constitucional com o Biden, certo detalhes, pero de linha grande, ora com um governador cana e caminha com cana e nós não temos motivo para dúvida de integridade e objetividade do governador. O resultado de seu processo quella cana nós naturalmente como parte do reino neste sostenimento aqui sobre sete governo que cada vez nós tahanha no momento que tem eleição com o governador cana e caminha de um formador ou de um informador. Na final tem formação de um governo e sempre o governador está guia o processo aqui e está vira um pouco difícil para cada um país vai mira de um detalhe de um processo para ver se o governador se está bom ou mal, se a gente quer que queda mais na discussão interna do país. Nós mira o resultado, o governador se está bom. Tem um governo à base de trabalho com o governador Ahasi e para nós como país, nós também agora é o governo é como legítimo e nós trabalhamos no bem-estar de reino e no bem-estar naturalmente de Corsó e nos espera de um tour com Corsó, em verdade, lo por sali fora de impasse aqui, com a palavra de solidariedade de parte de nosso país, na tour e partido na envolvimento, me asseguro que o país
escuta despedir de a posição de governação está um processo difícil e o país está assumindo responsabilidade no momento na aqui também está difícil de querer para todo esse ano que carga responsabilidade político na Corsau no momento na aqui está uma situação de reto, está difícil, pero Corsau seguro arranha su posição autônomo dia 10-10-10 e nós queremos que seja uma boa oportunidade de enviar a retornar do Nabo a oportunidade para profundizar a democracia e a Gesali ainda mais forte com a tal de algum prometo e a iniciar o processo. Nós está naturalmente queda mirar de cerca Kosovo está um irmão isso de Aruba, seu futuro naturalmente está uma preocupação de nós também e pensei também nossa expressão de solidariedade conjuntamente com Sint Maarten e Holanda para o povo de Kosovo de um momento na aqui. Senhor Betrián, declaração não está, não está lá nenhuma dúvida de parte do primeiro-ministro de Aruba, senhor Mike Iman, que mostra sua solidariedade com o povo de Kosovo nessa circunstância. Sim, não, me também já agradecido na senhor Iman e também na senhora Spies e também na senhora Westcott Williams. Westcott Williams de Sint Maarten. Que não há uma declaração aqui para sobre a SEI, a mostra que não também está compreender que o Aruba tem um governador, então como cabeça de Estado, então que ela faz certo choice na a base de todo o conselho que está ganha, que nós não passe outro, que siga a SEI, e na letra de baleta de tudo, de lo que ela pedi, então que essa é a passagem na Kosovo também. Então, também não vai de acordo. E não está mira, quando não está tendo um motivo outro para fazer coisa que nós não está, não vou repetir outra vez, nós não temos para continuar vendo e nós não temos para ter um posto, nós não está político, depois da eleição nós temos aqui tomando. Sim. O senhor Betrián, hecho esta cota, agora que está conheci, oficialmente conheci e reconheci que a quarta é autoridade pelo que está de manutenção de ordem público, polícia, nos corpos não uniformar, forte e mirabaxi, o que deve suceder agora que de próximo hora não pelo que trata de copiar? Não? Bom, mandei-me a missa acabar agora, o corpo policial está sendo agora que e investigação necessária para o ar, que custa ok. Uma vez não se estabelecer que custa ok, amanhã trabalho com o comissário de forte e nós trabalharei bem pedir parlamento para nós por ter um debate riba o processo de formação e riba o trabalho com o governador que nos faz para nós falar com o parlamento para sobre o parlamento de donho de trabalho de vice de gabinete de ministro, para o parlamento também de acordo para nós o trabalho não nos embeasse e sostenermos nesse aí também. Ok, senhor Betrián, o êxito, o força, danke por trabalhar junto com nós também. Mas danke por invitação. Ok. Okay. Senhor, está senhor Stanley Betrián, está ministro-presidente e também ministro de Justiça interino, de gabinete interino governamental ayer. Tudo está claro, amanhã é trabalho na comissão, de um forte Amsterdam. Não se cumpre com um compromisso comercial em dia.